Bolsominions Foi reclamando servido da agora, comida de presos. 10h40 da noite. Linguiça com angu, uma comida horrível. As pessoas receberam macarrão com nugget. E deixaram tudo aqui porque não conseguem comer. Nem cachorro come isso. Horrível, as pessoas estão deitadas já porque cansadas, esperando serem liberadas, mas ninguém sai. Algumas pessoas estão ainda no processo de oitiva, mas é muito demorado, não tem previsão nenhuma. E começaram a deitar aqui na expectativa de serem libertos. Ó, Papuda, Liz, espera. Boa estadia lá, valeu? Um forte abraço. Valeu.